Fala galera, beleza? Estou aqui para fazer um vídeo, pessoal, sobre um tutorial aqui para explicar o problema que surge com essas fitas do 64. Olha aqui, pessoal, fita japonesa. Vocês podem ver, ó, olha como ela fica ridícula. Pessoal, pega e corta essa parte aqui, ó, para poder encaixar no videogame. Aqui tem uma proteçãozinha ali, ó. Vocês podem ver no 64 aqui, ó. Aquela proteçãozinha, aquele plastiquinho ali, que evita ela de entrar. Aí, ó. Essa aqui é uma fita japonesa, ó. Para ela poder encaixar, teria que cortar essa parte aqui, pessoal, ó. Pode ver que ela não encaixa no aparelho, de jeito nenhum, ó. Ela fica solta, não tem aquele encaixe. Fazendo esse vídeo aqui para dica, pessoal, porque isso aqui é ridículo. Olha aqui, ó. Você que é colecionador, tudo isso aqui é problemático. Depois você vai vender uma fita dessa aqui, ninguém quer pagar nada, né? Fica feio, né, meu? Olha aqui as americanas, como é bonitinha, ó. Perfeitamente. Vou fazer com o videogame aqui, que é usadinho aqui. Primeiramente, pessoal, você vai precisar de uma chave Triwing. Essa chave que você acha no Mercado Livre aí, uns 40, 50 reais. É uma chave difícil de achar. Vou focar bem aqui para vocês verem como que é a entrada dela. Certinho no Nintendo 64, viu? E vou ter que abrir ele então para nós começar esse tutorial, ok? Valeu, pessoal. Bom, pessoal, continuar aqui. Tô retirando essa parte aqui, pessoal. Vocês podem ver. É essa parte que vai ser o chamado desbloqueio do Nintendo 64. Bom, pessoal, tá vendo aqui? Tem essa parte aqui. É essa parte que a gente vai tentar cortar ou neutralizar. Essa parte aqui. Cadê? Tá vendo aqui no encaixe? Na hora que ela vai encaixar, essa parte aqui atrapalha. Tá vendo? Atrapalha o encaixe da fita. Olha aqui, ó, americana. Tá vendo lá? Encaixa perfeitinho. Agora olha a fita japonesa. Ela não encaixa, tá vendo? O plástico atrapalha o encaixe. Então vamos tentar eliminar essa parte. Pessoal, vou dar um tempinho aqui no vídeo, vou serrar essa parte e essa parte, ok? Já já voltamos para fazer o teste. Então galera, beleza? Vou mostrar aqui, foi feito o teste já, mas olha a porcaria que ficou lá. Bom, pessoal, quem tiver ferramentas ou mais paciência, dá para deixar mais caprichado. Apesar de ela ficar por dentro do videogame mesmo, vou testar aqui. Estou vendo que é fita japonesa, como eu tinha mostrado anterior. Vou colocar aqui F0 e fazer o teste. Olha, pessoal. Olha, pessoal. O jogo funcionando. Tá aqui. Eu funcionar normal, como vocês podem ver. Para quem não quer, tá precisando deixar, precisar ficar serrando a fita, como
eu mostrei inteiro pra você, olha aqui, ó. Uma fita serrada, pra que isso? Pô, fitinha americana, normal, ó. Vou testar agora a americana pra ver se tá funcionando. Tá aí, pessoal. Quem gostou do tutorial aí, sei que não foi muito grande coisa, mas vai servir pra algumas pessoas aí. Precisar serrar a fita, pessoal. Não faça isso com a fita, pessoal. É melhor cortar a parte de dentro aqui do que danificar um jogo tão bonitinho que era. Meu Deus do céu. Tá aí, pessoal. Obrigado. Dá um like aí pra ajudar no canal. Até mais. Tchau.